After horrific events of apocalyptic proportions wiped out all of mankind, came the age of the crackpets. Fluffy celebrity gladiators who battle live on TV. Boom! Ouch! That's gonna hurt in the morning. Contestants, do you have any last words? Then get ready to lock, load, and squeeze those udders. It's time to enter. Meu Deus, cara. Que isso que eu tô jogando, cara? Crack Pet Show. Joguinho roguelike de criaturinhas desmanteladas estilo Raptor Friends. Com bastante ketchup. Olha, isso aqui tem uma cara de ser muito engraçado, cara. É um jogo desenvolvido pela Vixa Games e distribuído pela Revenant Games. Esses nomes que vai estar aparecendo na tela aí, como sempre, né? Essa versão que eu tô jogando aqui é um prólogo, mas já tem o game na Steam. Vamos dar uma olhada se o game é legal mesmo. Joguinho roguelike, olha a cara disso aqui, cara. O bom que já tá em português, né? Meu Deus. Eu tô até com medo de apertar em campanha aqui. Tem a plateia aqui, ó. Olha essa plateia. Tem outro aqui do outro lado também. Crack Pet Show. Vantagem, fator de estresse. Dano em área. Dano em área, vamos pegar dano em área. Ué. Ah, aqui dá pra ver aonde vai a árvore, né? Tá, então aqui eu vou encaminhar por aqui. Aqui tem uma arma. Fase mais comum. Não há recompensas especiais. Tá, vamos disso aqui, né? E é isso. Tem a galerinha torcendo ali. Barulho do tiro, cara. É joguinho da zoeira. Tem bastante ketchup, ó. E almôndeguinhas despedaçadas. Olha o estilo desse papagaio aqui. Ah, tem um campo de força, hein? Cria um campo de força aqui, barra os projéteis. Nossa, o campo de força cria um campo de força. Eu também que não precisa necessariamente trocar o target se você se posicionar direitinho, porque ele meio que coloca o target automático. Olha lá. Pra mim tá bom esses targets que ele tá escolhendo ali. Tá ruim, não. Ah, ali na esquerda tem as minhas vidinhas, ó. Pô, na base das três vidas, deve ser muito fácil então, não, hein? Chegar no final. Ah, e dá pra selecionar os carinha. Tá, uma vaquinha. Olha esse galo, cara. Olha esse galo. Tem um tubarãozinho. Não sei se tem diferença entre eles, tem um bode. Cara, esse aqui tem muito carinha de Plant vs Zombie também, né? Porquinho. Vamos com o tubarãozinho, tem cara de sonso. Pra um prólogo, tá bem completinho. Não sei se o prólogo se trata do jogo completo com algum tempo ou algo assim. Chumbinho e bigorna. Arma de raio e torreta. Assalto, engenheiro, médico. Lança-bala, bandagem. Escopeta e megafone. Ah, olha só, será que dá pra jogar local? Oh, deve ser maneiro, hein? Local com 4 controles. Ah, tem 6 episódios aqui, hein?
Tem esses três aqui e os outros disponíveis na versão final. Aí tem outras temporadas, olha só. Arma elétrica, vamos trocar pra arma elétrica pra ver qual é que é. Então o próximo vai ser inimigo. É, será que ele vai dar a opção de escolha? Vamos ver. Arma elétrica. A arma elétrica dá pra segurar o tiro. Ah. Que isso aqui? Uma seringa. Me dá. Quer dizer, não sei se deveria pegar essa seringa, não. Mas vamos lá, vamos de seringa. Ah, e agora aqui eu escolhi... Ah, agora sim, agora eu entendi. Agora tudo faz sentido. Bom, aqui só tem inimigos. Aqui tem uma loja, tem o quê? 81 dedinhos ali. 81 joinhas. Acho que essa aqui é a moeda, né? Nossa, 100 joinhas. Acho que esse joinha aí é tipo, se lascou, filhão. Tá, vou pegar mais um. Cara, pegar mais de um. Interessante. Manifesto. Convoca membros da plateia para lutar ao seu lado. Reúna o povo para lutar pela causa certa. Meu Deus. Só os bichinhos comunistas. Ah, não vou jogar mais de peixinho, não. Pera aí, sai peixinho. Vamos jogar de galinho puto. Galinho brabo com... Balls in the queixo. Ai, ai. Ah, não. Nossa, ele arranca o olho quando morre. Perdeu o olho, galinho. Sai, galinho. Jogar uma última aqui, vai jogar com esse aqui. Nossa, materializa estresse acumulado e larga no chão. Suas balas ficam maiores. Vamos pegar a bala grandona. Ó, essa arma é boa, tira 3. Ai. Eu tô meio lento pra apertar o botão de desviar. Ai, o meu tiro não vai até o final, hein? É que na real o tiro deles também é lento, eu não precisaria ficar tentando desviar, seria só andar mesmo. Mas sempre dá vontade de desviar. Que isso? Nossa, que trequinho roubado isso aqui. Caramba. Bom, mas é isso. Caraca. Fica aí, The Crack Pet Show. Cara, legalzinho demais esse joguinho aqui, cara. Curti, achei bem maneiro. Qual joguinho? Experimentem aí, tá na Steam. E aí vocês podem experimentar o prólogo, que é esse aqui que eu tô jogando, ou comprar o joguinho. Eu vou esperar baixar um pouquinho. E aí depois eu compro. Eu achei legal. E se der pra jogar local com 4 players, vai ser mais legal ainda. Depois eu vou procurar saber sobre isso. Bom, mas é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Falou!